povo lindo! Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar pra vocês as últimas compras da Shein. Eu quis gravar aqui no sofá porque eu acho que é bem mais confortável. Comenta aí se vocês gostaram desse estilo, porque assim a gente consegue mostrar mais detalhes do que sentada na mesa ali, né? Não é vídeo make, não é verdade? A Shein agora vai entrar numa super promoção de 9 do 9. Sempre que são essas datas, assim, 7, 7, 8, 8, 9 do 9, eles fazem muitas promoções legais. Tá rolando agora no mês de setembro. Vou deixar pra vocês também o meu cupom aqui embaixo na descrição, junto com o link de tudo que eu mostrar pra vocês. Vou começar dando uma dica. Dica de marcas que valem muito a pena comprar na Shein. Gente, vou começar com essa marca aqui, ó, que é a Lovelet. É uma marca de roupa íntima, então eles fazem bastante calcinha, sutiã. Assim, eu não sei explicar o que é a maciez disso aqui. É uma tecnologia loucura, gente. Os preços são mais elevados, mas é uma qualidade 100% garantida. Eu tenho um sutiã que eu ganhei deles, dessa marca aqui, que eu acho que eles me mandaram justamente pra eu conhecer, né? É loucura, eu tô com ele, sei lá, mais de um ano e ele é a coisa mais confortável que eu já usei na vida. Eu não gosto de ficar de sutiã, principalmente esses sutiãs de bojo, mas esse, gente, deixa eu parar de falar e mostrar. Eu tentei pegar até modelos parecidos com esse que eu tenho. O que acontece? Ele é um sutiã que você fala, ai, tem um bojão. Mas tem blusa, gente, que não dá pra usar com sutiã de renda ou sutiã que não tem alguma coisa ali pra proteger o mamilo, né? Porque às vezes fica marcando demais. Então eu peguei pra usar com essas roupas. Pra quem tem bastante seio, gente, isso aqui é maravilhoso. Não sei nem porque que eu peguei um negócio tão robusto, sendo que eu tenho peito pequeno. Mas, ó, ele tem uma alça bem largona, que é regulável, e ele pega todas as costas. Deixa eu mostrar assim pra vocês, que acho que vocês conseguem ver melhor como que ele é. Tá vendo como ele é largo? E esse bojo aqui, ele é bem mole, gente. Quando você encosta, parece que é o seu próprio peito, não é aquele bojo duro. Nossa, e é tão gostoso que às vezes dá vontade de ficar de sutiã, de tão confortável que ele é. Parece um abraço. Sério, vale muito, muito a pena e tem muitos, muitos modelos no site. Então eu peguei esse aqui, eu vou deixar pra vocês aí o link, e esse também. Ó, ele é mais ou menos... Nossa, eu achei que eu tinha pego de cores diferentes. Mas ele é bem parecido, só que a diferença é que ele não tem fecho. Ele é como um top mesmo, você tem que vestir ele, tá vendo? Ó? E ele é zero costura, olha como que a alça é. Gente, sério, não tem explicação. Nossa, tem até umas texturas aqui no bojinho que vai em contato com o peito, ó. Nossa, que gostoso. Ó, gostei, bebês. Mas assim, nota 1000 pra esses sutiãs. Podem comprar sem medo. Eu comprei um preto que ele não tá aqui, que eu achei que ele era igualzinho esses modelos de bojo, só que ele veio sem bojo e ele, tipo, tem um panão sobrando. Então só serve pra quem tem peitão. Pra mim não vai rolar. Lembrei, ó. O sutiã preto tá aqui. Olha como ele é lindo. Ele é extremamente estruturado. Ele tem um ferro aqui bem, bem ferrão mesmo. Só que ele é totalmente de pano. Então, no meu peito não vai rolar. Se tivesse menos pano, mas ficou sobrando pano. Uma pena. Esse aqui, gente, eu vou botar no bazar. Pra quem aí já tem o peito maior, vai gostar. Tá novinho, ó. Com etiqueta e tudo, vai entrar lá no bazar, tá? Vou botar pra vocês. Vamos às roupas de academia. Gente, eu sou a maior fã de Glow Mold. Inclusive, eu acho que eu fui uma das primeiras pessoas nessa internet a propagar a palavra da Glow Mold pra vocês. Todo mês eu pego peça lá. São peças de academia e eu tô vendo que a Shein tá começando a criar peças da Glow Mold pra outras ocasiões. Pra você fazer yoga, né, vários exercícios, mas também pra sair. As peças estão dando tão certo que eles estão mudando um pouco a comunicação deles. De como você usa essas peças, de tão confortáveis que elas são. Então, assim, são peças também que têm um valor mais elevado, mas, cara, não tem igual, não tem. Você não vai se arrepender. Peguei esse shortinho aqui, ó. Olha o tamanho, gente, da cintura dele. Olha a lapa de cintura. Só isso aqui é de cintura. Mas, ó, ele tem dois bolsos aqui na lateral pra você colocar qualquer coisa. E eu não sei explicar pra vocês. É o tecido mais gostoso, mais confortável que eu uso pra academia. Basicamente, todas as minhas roupas são da Glow Mold. Quase tudo, assim, 90%. E pra quem não gosta daqueles shorts que ficam enrolando, ele tem aqui umas borrachinhas que grudam na perna, né? E aí o shorts não fica subindo. Tudo para todas. Vamos experimentar. Olha como que ficou no corpo, gente. Parte boa, não tem aquele risco no meio, tá vendo? Então não marca nada. Atrás, a única coisa que eu achei é que essa costura... Calma, deixa eu dar um zoom pra vocês. Essa costura aqui, ó, é muito pra baixo. Tinha que ser um pouco mais pra cima. Só isso que eu achei. Mas de resto, olha como ele pega bem, gente. Meu, isso aqui, ele pega muito bem a barriga, tipo, dá aquela prensada. Eu gosto muito de shorts assim, que é bem apertado, mas não é um apertado que incomoda nem nada. Pelo contrário, é extremamente confortável. Pra quem é baixinha, isso aqui pode ser um problema. Por quê? Porque geralmente quem tem um tronco mais curtinho, isso aqui é muito alto, cara. Tá lá no meu peito o negócio. Pra quem é alto, é maravilhoso, né? Quem tem o tronco mais comprido, é ótimo.
essas cinturas super altas. Mas eu gostaria que fosse só um pouquinho mais pra baixo, assim. Mas tirando isso, gente, ele deixa o corpo super modelado. Tem aqui o bolso, ó. Nossa, quero outras cores desses shorts. Ele é maravilhoso. E, como eu falei pra vocês lá, ó, aqui ele tem isso aqui, ó. Dá pra vocês verem bem de pertinho. Tá vendo as bolinhas de borracha que entram em contato com a pele? Já até marcou minha pele aqui, mas ele não sobe. Então, você pode fazer exercício e o short não vai ficar enrolando. Nota 10, já quero outras cores. Ainda da Glow Mode, gente, já é a quarta blusa de frio dessa que eu pego. Olha que linda. Eu tenho duas pretas, uma bege e agora essa rosa. Eu não sei explicar pra vocês, mas assim, é loucura. Ele é muito elástico, ó. Gente, não consigo explicar. É uma textura inexplicável. É uma das melhores texturas de blusa de frio que eu já tive. É extremamente macia, extremamente confortável. Ao mesmo tempo que ela esquenta, ela não te deixa passar calor. Porque como é roupa de esporte, você consegue usar pra fazer esportes mais pesados, tipo correr e tudo mais, sem você ficar sufocado. Então, realmente, é pra você usar pra fazer esporte. Eu vou colocar ela aqui por cima mesmo, porque eu quero mostrar um negócio pra vocês. Eu peguei PP, tá? Da minha. Nossa, que linda que ela é. Ela tem esse dedinho aqui, ó. Ai, eu acho isso daqui tão legal. Nossa, que coisa gostosa. Dá pra abrir aqui. Sério, é muito gostosa. Eu amei essa cor. Oh my God, I'm so happy. Nossa, nota 10. Nota 10, gente. Nossa, sério. Eu quero todas as cores desta blusa. Uma coisa só. Você tem que tomar cuidado com coisas pontiagudas. Ó, deixa eu mostrar aqui um detalhe do zíper, ó. Que lindo. Precisa tomar cuidado com coisas pontiagudas, vou até tirar meus anéis aqui, porque pode ser que desfie, tá? É um tecido, não diria frágil, mas delicado. Então, na hora de lavar, sei lá, lava na mão, ou lava na máquina, naquele negócio de roupas delicadas, porque é uma peça delicada e muito gostosa. Ainda da Glow Mode, peguei também mais uma calça legging, da mesma cor dos shorts. Olha isso. Ela estica muito, muito, muito macia. Não aperta, mas ao mesmo tempo que não aperta, ela segura bem a barriga. Vamos lá experimentar pra ver como vai ficar no corpo. Agora a legging, gente, a cor dela é um pouco mais apagada, mas eu achei maravilhosa. Ela é bem colada, meu Deus, às vezes parece que você não tá usando nada, né? Ó, todas as curvas do corpo. Ela tem aqui o rasgo no meio, que eu não gosto, porque às vezes o rasgo fica mais pra uma beirada do que pra outra. Aí vocês entendem o que eu tô querendo dizer, né? O único ponto fraco da Glow Mode aqui pro Brasil é esse G, porque parece que é uma etiqueta de tamanho que a gente esqueceu de tirar da roupa. Se bem que agora eles mudaram, agora é só o Gzinho. Antes era um G com uma bolinha no meio, mas enfim, ainda acho ruim. Outra coisa é que esse daqui, ele tem um bolso aqui dentro, ó. Vou enfiar a mão pra vocês verem. Tem um bolso aqui dentro que você pode guardar seu celular bem colado aqui. Mesmo esquema. Aperta bem, não é desconfortável, é extremamente confortável. Às vezes é até mais gostoso tá usando isso do que nada. Não sei explicar pra vocês. É um dos tecidos mais gostosos que eu já usei. E atrás, ó, ele ficou assim. É o mesmo esquema. Eu queria que essa costura fosse um pouco mais pra cima. Ela é muito pra baixo. Mas maravilhosa. Nota 10. Daisy é outra marca que eu amo, que eu falo demais aqui. Peguei essa calça jeans, ó que fofa. Ai, gente, eu amo calça jeans, desculpa. Mas eu peguei justamente por conta desse bolso aqui atrás, ó. Que ele é como se fosse um bolsinho dobrado pra fora, que tem esse bordado de flores. É uma wide leg, eu gosto muito de wide leg, ainda não superei. Ai, gente, uma coisa que me irrita na internet e na moda, assim. Quando uma coisa pega, ela passa muito rápido. Tipo, como assim as pessoas estão parando de usar wide leg, cara? Eu amo wide leg, não vou parar de usar. Agora tem que usar skinny e cintura baixa. Aham, nem a pau. Vou continuar comprando wide leg sim, porque eu acho que é um modelo de calça maravilhoso. E é isso, eu só queria desabafar pra vocês, que eu acho meio irritante. Essas coisas de moda, elas funcionam muito pra quem trabalha com isso, quem tem muito dinheiro. Porque, pensa, você acaba de comprar uma calça wide leg, ou seja lá, whatever, o modelo, e aí você não vai ficar gastando seu dinheiro comprando um monte de outras coisas só porque aquela onda passou. Ai, eu fico um pouco Eu tô brabo, mano. Mas assim, ninguém tá me forçando a usar o skinny, eu só tô falando, a gente é livre pra usar o que quiser. Então, vamos lá, vamos defender a wide leg, porque eu acho maravilhosa. Ó, ela tem essa abertura aqui. Vamos provar, vamos ver se vai ficar boa. Eu tô achando que vai ficar apertada na cintura, hein?
Espero que não. Mas o leg não ficou apertada na cintura. Que bom, gente. Mas ela tá bem ajustada. Se eu ganhar um pouco mais de peso, provavelmente ela não vai mais me servir. Mas essa é a parte ruim, né? Quando você tá numa transição ali de corpo, porque enfim, eu tô na academia, tô ganhando massa. Então você vai pegando as roupas e as roupas se perde rápido. Ó o bolso dela, que bonito, é que vocês conseguem ver bem. Olha que bordado lindo. Ele é preso aqui, ó. Tá vendo? Nossa, achei muito fofo. A barra dela é assim, aberta. E essa é a calça. O que vocês acharam? Eu amo uma wide leg. É o meu modelo de calça favorito. Eu acho que me valoriza porque eu tenho um quadril mais estreito, né? Meu quadril não é largo, meu ossinho é pra dentro, mais pra dentro. Então, eu gosto quando ela tem essa coisa bufante na perna, porque, enfim, dá um xablau, assim, dá um xablau. Gostaram? Eu gostei. Também da Daisy, peguei esse modelo aqui, ó, que tem várias cores lá. É o... Gente, eu amo blusinhas básicas assim. Olha que coisa mais fofa. Olha a foto disso, gente, sério. Maravilhosa. Uma coisa, outra que me irrita. Ô, Shein, vamos botar umas modelo normal no site de vocês, pra ajudar a gente? Eles colocam umas meninas magríssimas, com a cinturinha de pilão, com os peitos enormes. Que referência que eu tenho? Eu quero uma pessoa com meu corpo, uma pessoa com outro corpo. Vamos botar outros modelos aí na Daisy, pelo amor de Deus, tá? Obrigada. Olha aqui, ó. Que linda, gente. Eu queria marrom também. Eu pedi, só que eles não mandaram. Pra quem não sabe, eu tenho uma parceria com eles. Por isso que eu pego tanta coisa. E tá em sempre bazar. Vocês falam, ai, Gabi, você pega 20 peças por mês. Mas eu sempre faço bazar lá pra vocês. Inclusive, a gente fez esses últimos dias e, tipo, vendeu muito rápido. Linda. Ela é canelada, extremamente stretch. Tem uma qualidade maravilhosa de pegar assim, quero ver no corpo. E esses botões. Bora experimentar. Olha só a blusa, gente. Que linda que ela fica. Tirando o fato do sutiã que vocês já viram. Nossa, ela é muito confortável. Ela é um abracinho, assim. Tô muito feliz que a Daisy tá lançando umas peças muito, muito confortáveis, básicas e atemporais. E assim, gente, é o meu mood do momento. Isso aqui dá pra usar de várias formas. É que eu não tô estilizada, né? Eu tô de qualquer jeito, provando roupa. Mas, caraca, nota 10. Eu quero a marrom agora. Olha, gente, quero mostrar isso aqui pra vocês. Esse aqui, eu tava namorando, mas vou falar pra vocês que eu não gostei muito não, tá? Eu tenho o casaco de um cardigan, assim, de tricôzão, da marca Las. LAS. E é maravilhoso. E esse aqui parecia muito com o da Las. Mas, gente, eu achei uma qualidade, assim, bem zoada. Zoadinha, tá? Assim, eu acho que isso aqui vai desfiar em duas usadas. Ele não é tão confortável. Faltou um peso nesse cardigan. Ele é muito leve, muito leve. Então, ele não tem um caimento legal. Nossa senhora. Parece que eu ganhei 60 anos aqui usando esse negócio. Pra sair não vai rolar. Ele tem um caimento muito feio. Entendeu? Faltou peso nessa peça aqui. Eu não gostei muito, não. Daí, eu achando que ia ser incrível, né? Porque esse tipo de peça aqui eu gosto. Eu uso bastante. Peguei uma preta também. Daí eu não gostei, gente. Muito levinho. Já desfiou, inclusive, ó. Já veio desfiado. Parece muito frágil, entendeu? O preto eu já gostei mais. Já dá pra dar uma disfarçada melhor nessa qualidade de linha aqui que eles usaram. Que eu acho que duas usadas já vai estar cheio de bolinha. Sabe quando o tricô você faz assim, ele fica tudo com os fiozinhos cheio de frizz? Então... É bem a cara disso aqui. É um fio estranho. Então, por isso, eu não acho que vale a pena. Até porque ele não foi tão baratinho assim. Fica a dica pra você. Se tiver na sua lista aí, ó, bebê, reveja, tá? Compro o da Las. Las Clothing é mais caro, mas, cara, é o melhor cardigan desse aqui que eu já usei. Sério. Muito bom. Aqui vocês conseguem ver o cardigan melhor. Ele não tem peso. Ele é uma coisa assim, uma flor murcha. Não sei explicar. Ele não veste bem, sabe? Enfim, é uma coisa que você usa em casa mesmo. É claro que ele não tá no look, mas ele por si só, ó, o acabamento dele aqui é muito feio. Se você for ver aqui, ó, isso aqui não é legal. Parece que tá mal acabado, sabe? Não gostei, ó, não é uma coisa estranha? Enfim, né, povo, ficou pra ficar em casa. Dica! Gente, eu aprendi a comprar blazer na Shein. A Daisy tem uns blazers oversized muito lindos. Eu já tenho um preto, um cinza e agora eu peguei este aqui nude. Precisava, né? Precisava. Mas isso aqui, gente, é atemporal. Blazer é uma coisa que nunca vai sair de moda, independente da estação, independente do que tá em alta. E cores neutras também não. Você consegue combinar com muita coisa. Mas eu vou experimentar no espelho pra vocês conseguirem ver melhor o caimento dele. O nosso blazer, ele tá amassado, ele não tá com o look, eu só tô experimentando. Ele é um blazer totalmente quadrado, que eu gosto muito mais. Eu acho que dá um ar mais jovial, uma coisa mais descolada. Então ele tem essa ombreira aqui, tá vendo? É uma almofadinha. Ele não é acinturadinho. E ele é oversized, mas ele é fucking perfeito. O que eu posso descrever pra vocês é que o tecido dele é de uma qualidade muito boa. Ele tem um caimento legal, porque ele
ele é mais pesado, assim. Você vê que o material é de qualidade quando você coloca no corpo, ele cai sobre você. Ele não é aquela coisa... Eu não sei explicar, gente. Só sei que é muito, muito bom. Ó, ele tem esses botões aqui que não são feios. Porque vira e mexe, né? A Shein faz umas coisas meio brega. Mas essa daqui, ó, eu achei que ficou bem legal. Tem esses botões aqui também. O bolso, deixa eu ver. O bolso é real. Enfim, só usando pra saber. Dentro, ele tem esse forro. Gente, ele é bem robusto, ele é bem encorpado. Nossa, parece que você pagou, sei lá, R$500 no blazer. Juro pra você. Se isso daqui tivesse numa loja da Zara e custasse R$800, que Zara tá isso, né, gente? Custando horrores. Você fala, nossa, que assim, a qualidade nota 10, 10, 10. Sanduíche, ishi, entendeu? Pode comprar sem medo. E aí, eu gosto muito dessas camisas assim, também, Daisy. Eu tenho uma azul, gente, que é aquela azul clássica listrada, sabe? Azul com branco. E eu vi essa rosa tão linda. Eu tava querendo uma camisa rosa diferente. Ela é bem oversized. Dá pra ver que as mangas dela, ó, são bem grandonas. Eu peguei uma camisa rosa na Shein que eu achei que eu ia usar e no fim eu acabei não gostando. Então eu peguei essa daqui. Já tinha experimentado ela. E ela fica maravilhosa. Mas vou mostrar pra vocês no espelho. E aí eu peguei essa daqui também, ó. Marrom, né, meu povo? Ai, eu não me aguento. Eu tenho que pegar marrom. Olha que linda. Ela tem a costura toda oversized, gente. Nossa, sério. E ela tem uma... Ela é bem texturizada. Calma. Aqui dá pra ver bem, ó. Ela é texturizada. A camisa rosa eu fechei só até o meio. É até um estilinho de usar assim. Eu acho lindo. Eu tô com aquele mesmo sutiã, ó. Com blusas mais soltinhas, ele fica melhor, tá vendo? Gente, que camisa, hein? Olha aqui a texturinha dela que eu falei pra vocês, ó. Olha que fofa. Nota 10. Dá pra fazer vários looks com ela. Mais social, mais jogadão. Ó, do lado ela tem essa curvinha aqui. Nossa, eu amei. Agora vamos botar marrom. A marrom também é maravilhosa. Parece que ela é menos oversized que a rosa. Ó, ela já é mais reta aqui na lateral. E ela tem a listra mais grossa. Também é texturizada. Mas a listrinha dela é um pouco mais grossa. Também muito confortável, viu, gente? Nenhuma dessas camisas pinicam. Gostei bastante. Mas se fosse pra eu escolher uma, gostei mais da rosa. O modelo dela, que é mais largão assim. Mas também é linda. O que vocês acharam? Gostaram? Essas foram minhas últimas compras agora de 9 do 9 da Shein. Se vocês gostaram de alguma peça, lembra que tá tudo aqui na descrição. Meu cupom também. É isso, meu povo. Um beijo. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!